Olá! Nesse vídeo a gente vai ver como fazer pedidos pela plataforma, tá bom? Fazer pedido de produtos pela plataforma. Então, eu diria que essa funcionalidade da plataforma é talvez a mais interessante, na minha opinião, porque ela traz uma facilidade muito grande, para eu fazer os pedidos. Esses pedidos já chegam e já entram automaticamente no meu estoque, tá bom? E é muito mais prático, é mais rápido, né? O contato com o fornecedor é muito mais dinâmico, muito mais profissional. E é muito simples. Eu vou clicar no menu pedidos, aqui menu lateral pedidos, e vou ter dois botõezinhos, meus pedidos e loja, tá bom? No botão loja, vamos clicar nele. Eu vou poder visualizar todos os produtos disponíveis na loja. Lembrando que esses produtos são produtos dos fornecedores que já estão cadastrados na plataforma, tá bom? Mas tem um fornecedor que não está aqui na plataforma e que eu gosto muito, eu uso bastante. Sem problema, você pode clicar aqui no menu fornecedores e clicar em indique um fornecedor. Aí você vai colocar o nome dele, a marca dele, o telefone, o e-mail, alguma observação e indicar. Nós vamos receber essa indicação, vamos entrar em contato com ele e trazê-lo para dentro da plataforma para que você possa fazer pedidos para ele também, tá bom? Lembrando que tudo isso é gratuito, nós não temos preferência nenhuma com nenhum fornecedor, a intenção é que a plataforma seja orgânica e que todos os fornecedores possíveis estejam presentes nela. Tá bom? Então, vamos voltar aqui para o menu loja, botãozinho loja. Eu vou fazer o pedido de um produto para vocês verem, tá bom? Como funciona. Então, vou clicar aqui em criar pedido. Aí eu tenho aqui o endereço de entrega, que é o endereço que já está cadastrado, meu endereço, tá bom? Produtos selecionados. Vou inserir produtos nesse pedido. Então, eu estou precisando de um. Vamos localizar algumas coisas aqui. Esse For Men espuma para barbear. Vou selecionar esse produto. Ele já vai ser carregado aqui para mim, tá bom? Quantidade e tal, tá bom? Nesse caso, esse produto está com o valor zerado, porque o fornecedor não inseriu o valor nele. Mas aqui ele já viria com o valor, eu vou selecionar a forma de pagamento dele, tá bom? E vou enviar pedido. Quando eu fizer esse envio, o fornecedor vai receber esse pedido, vai verificar se ele tem estoque e vai me confirmar o recebimento desse pedido. Eu vou receber essa confirmação pelo botãozinho notificação aqui de cima, tá bom? A forma de pagamento eu faço com ele à parte, a plataforma não tem integração com nenhuma forma de pagamento, então é tudo tratado diretamente com o fornecedor, certo? No menu Meus Pedidos, eu vou poder visualizar os pedidos feitos. Então, quando eu tiver esse pedido feito, ele vai ser visualizado nessa lista, tá bom? E eu vou ver quando ele for confirmado, quando ele for entregue, o status, né, dele vai ser visível aqui. Então, assim, é um recurso, eu diria que inovador, muito prático, não me dá nenhum tipo de trabalho e me faz ser mais profissional, né? Além do que, acaba sendo muito mais rápido, né? Além de não trazer nenhum tipo de prejuízo, só traz benefícios, certo? É isso, pessoal. A gente se vê no próximo vídeo.